Que algum? Não tem essa bomba. Orange. Olá, um salam. Pronto. Salam aleikum. Nyarmons. Mais um bias. Hoje dia grande, hoje sexta-feira. Melhor dia de semana. Que Allah fala, melhor dia de semana. Mais um bias na papel de grau de nome mensageiro. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Que alguém que está acima de tudo, que assuma como que não fala. A os, a gente na papel de política, a gente na papel de qualquer quem está atingilado que recebe como pronto, esse rival. Mas esse papel que é fácil, para não fácil entre nós. Porque tudo que pensa como assim alguém de Madenco, bagunça lá, tomar domingos, e fala de domingos. Se tu não acha como ele tem que atingir Muhammad, ou ele tem que atingir a religião muçulmana, para se tu não se vê como Muhammad está acima de Domingos Simões Pereira. A religião muçulmana está acima de PGC. Se a gente sabe de coisa lá, como é chamado de PGC, entende como é, tem que cobrar coisa lá, se socorro, a gente de PGC acha como bom, eles têm que fazer coisa como é chamado, ou a gente de Marenga acha como é, tem que atingir um profeta de Deus, Muhammad ou Jesus Cristo, ou a religião muçulmana. Percebe como Muhammad está acima de Sissoko, está acima de Domingos Simões Pereira, e a religião está acima de Madem, está acima de PGC. Porque a gente diz, ora que a gente tem papel de política, a gente sabe que esses profetas de Allah para com o mal. De acusações que não falaram de mensageiro de Deus, de Muhammad. Se alguém fala como e mensageiro, mensageiro e qual a gente diz? Mensageiro e que a gente diz exemplar, antes de ser um mensageiro, e depois que anunciar eles como eles mensageiro de terceiro exemplar, para que ninguém amanhã venha apontar eles zero. Porque tudo alguém conseguiu como e ter um passado triste, amanhã vem ser o líder, é até tocar como agora acaba o bufacinho aí aquela. Como acaba o bufacinho sim. É como é Deus, é mensageiro de Deus tudo. E coisas que prepararam antes não vir nem mundo, no mundo de alma, Deus cuidou de gente que não vem ser esse mensageiro. Então, Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, e mensageiro de Deus, porque Deus próprio que fala como Muhammad e é mensageiro. E Muhammad, se Muhammad era aqui que não falaram com ele, que gente diz que descrentes naquela época não falaram com ele, mas não fazia isso, não fazia aquilo outro lá. Mas é que falaram. E como é que alguém deu tempo de saber como Muhammad era aquela? Muhammad desfamado e caluniado e chamado todo tipo de nome. Mas é nome ele nunca é chamado, porque que descrentes na época própria sabe como é que é a verdade. Andando não mata no conhecimento mais que Deus que não cuide esse mensageiro, para esse mensageiro bater fazer tipo dato, que conta a religião muçulmana própria. Que contra a religião. Deus que manda, Deus que envia. É como a gente se para. É como a gente se para, a gente livre disso. Muhammad está acima de bom líder, é no líder sim, tudo que não está pensando assim. É no político que não tem assim, é no partido sim. Muhammad está acima desses. Está acima desses. Para que alguém pense como se alguém lá entre o boss ou entre nós, não tem problema, não cobra outro mal, não toma outro coisa lá, não tem que deixar raça, não deixa nenhuma coisa lá, não etnias que não tem, não deixa nenhuma religião. Porque religião que tem nada a ver com política, a gente é fanático demais, a gente tem que parar. Muhammad, e que criatura que Deus cuide? É como eu falei, melhor criatura, entre vós tudo, Muhammad, e melhor criatura. Entre vós tudo, Muhammad, e melhor criatura. Na filha de Adão, Muhammad, e melhor criatura. Na tudo aquilo que Deus cumpre, criatura de Deus, que chong, seu, anjos, irão surfa fazer parte. Muhammad é a melhor criatura, é melhor entre vós. E motivo da não vive, que Muhammad que cuidou na Kikaola. E que está papia, porque me se papia. E está papia, mediante a revelação de quem? De Deus. Porque anjo Gabriel bi fala, Deus fala assim, fala aqui outro. Muhammad que aquilo que não falaram. Muhammad caluniado, já é difamado, na tempos, mas nunca coragem. Nunca coragem na altura falar Muhammad que não tomaram, porque assim como é que a barrada corresponde.
Mas é religião ali. É religião, ninguém quer parar religião muçulmana. Essa é religião de Deus. Porque Deus falou que a mim que revela o Evangelho, a mim que revela o Torá, a mim que revela o Salmo para Davi e a mim que mandei ao Corão. É aquilo que é de Deus, ninguém quer por pagar, nem pecador quer por trava aquilo que Deus e de Deus. Ninguém quer ter aqui força. Ninguém. É como é muçulmano, a nós, muçulmano. O que é que o muçulmano tem que fazer? Não, nada, não quero deixar nada. Nada quero deixar, gente quer perceber, não. Gente quer perceber. Gente quer perceber. Se gente perceber, quer perceber. Não é papel de não religião. Não quero interessar de ninguém. Não é esclarecer a comunidade muçulmana. É quero deixar. Porque não quero papel de um pecador, um qualquer pecador, entre nós. Ora que não falei como Deus fala com Muhammad que qualquer. Entre vós, ora que não discute com muito, vou por ele, se fala. Vou cobrar muito mal, vou discutir. Mas ora que Muhammad está onde que Muhammad está nele. A boa boca por ele, se a boa ela se a boa fala. Grau de que mensageiro, nada cana de sarule. Não sei, não cana cobrar gente mal. Gente que cobra mal, aquela que tem bata falar disso. Esse que não se tem que bater faz. Ora que alguém fala, aquela que tem que bater falar disso. Aqueles que cana cobra mal, compreendi ou não disse. Para esclarecer a comunidade muçulmana, também não falaram como não disse. Então a nós que temos problema. A nós que cobra. A nós que insulta Muhammad. E cá nós que insulta Muhammad. E cá nós que cobra nem mensageiro. E cá nós que cobra raça de ninguém. Não vim para esclarecer a comunidade. Para gente se falar aqui, gente se com uma. É não cobra mal, para falar despedida. É não cobra mensageiro que não tem nada a ver com política. Que tem nada a ver com religião. Que tem nada a ver com coisa que é não campanha que nós estamos fazendo. Aquilo que a gente tem que falar disso. E que a gente diz que vim para esclarecer a comunidade muçulmana para falar com uma. Tudo aquilo que não falaram de Muhammad e Kabardadi, para que a gente tenha dúvida na ninguém de como é religião e religião de Deus. Essa a nós não temos por obrigação de fazer isso. A nós não temos por obrigação de fazer isso, de esclarecer gente de nossa comunidade. Para a gente falar aqui, gente que não cobra mal, que não emitir religião, que não diga assim religião com política, para falar eles como para. A nós não, para que a gente falar para não para, porque não quer para cobra, não quer para insultar, mas sim para esclarecer a comunidade muçulmana. Gente discute como é que adora a Deus. Gente discute como é que segue mensageiro. Para falar com um bom mensageiro que não falaram com assim. E que a verdade, que corresponde à verdade. Essa é a religião de Deus. É a religião limpa. Essa é a religião. Ninguém todo dia para nós até lá. Não tem o papel de religião. Não tem o papel de coisa lá. Deus só paga, Deus só com nós. Porque não está cobrando ninguém. Muhammad é mensageiro de Deus. Muhammad está acima de ser do remendário para qualquer pecador. Para qualquer pecador. É como na nossa tudo é que solmans isso que não querendo falar não é esclarecer não é continuar seguindo para falar como aqui Muhammad que bom a seguir Deus falou como bom seguir tudo que me se alcança glória de amém Deus bom seguir Muhammad está acima de tudo e que por acaso qualquer religião tiga mil vezes alguém não repete isso hoje qualquer religião tiga hoje Muhammad anunciar como ele profeta Muhammad não Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olha Muhammad, dito Omar como ele profeta de Deus. Muhammad que Omar foi um exemplo. Antes de profecia, quem era para Muhammad? Antes de profecia, Muhammad era um homem exemplar. Ele tem que ser honesto. Muhammad tem que ser honesto. Porque tudo gente se tem entregado, se é bem material que tem entregado. Tem entregado, se é bem material. Ninguém faz quanto tempo Muhammad tem entregado. Muhammad, até para Khadija próprio, é apaixonado de Muhammad e para ver sua honestidade. E era alguém exemplar. É como o Muhammad contra ele, tinha uma coragem, tinha eles, e falei eles como que assim, um conta voz, como inimigo se atrás da montanha, vou não acreditar na minha, eu falei, não acreditar na boa. Porque eu nunca vou contar, nenhum tipo de mentira, nunca vou não experimentar. Foi homem exemplar. Depois que falei eles como a mim mensageiro de Deus. De lá, hoje eu não sei como ele é mensageiro de Deus, que coragem que será a cor para largar a religião de ser donas, de ser tuturona, para mim pegar um Deus único. Porque tem 360 ídolos na cabo. E Muhammad de Deus com o Kudil. E mensageiro que o Kassibi escreve. E mensageiro que o Kassibi lei. E aquele que escreve o Corão. E quer escrever o Corão. O Corão é a palavra de Deus. Deus fala, então vou pensar como a minha prova oriental, tudo em biás. Mas o Corão revelado 24, durante 24 anos revelado. E na ria, gradualmente. Esse que Muhammad. Esse que mensageiro de Deus. Com o Kassibi lei. Mas o Kassibi lei. E o Kassibi escreve. Mas ele que Deus convete isso, ele fala como aí é bom. Nem intelectuais do mundo, os caras para penar que Muhammad quer dizer de papia. Nada, cara disse que Muhammad quer dizer de papia. É como ali, para a gente se bidar com nós, nós estamos aqui para esclarecer a comunidade muçulmana.
para que ninguém põe dúvida na voz naquilo que bom a seguir, que mensageiro que bom a seguir, como é a religião que Deus cuide. O pui Deus lhe entende Jesus Cristo, ele entende Abraão, ele entende Nun, ele entende Adão, ele entende Jacó, ele entende Cusala, como é chamado, ele entende José de Gipe, ele entende mensageiros tudo. E falei, espera a sacra de Muhammad. Espera a sacra de Muhammad. Muhammad faz duas racas de imã para mensageiros de Deus. Para falar como é religião aos e religião para vós. Único religião reconhecido no mundo a partir de que momento de religião muçulmana. Mas no tempo de Jesus Cristo, e tem gente que seguir Jesus Cristo, cada profeta tem nesse tempo, e tem aqueles que vêm para um povo, mas Muhammad vêm para toda a humanidade. Deus fala lá, boa misericórdia para toda a humanidade. Tudo que me alcança a mim, Deus tem que seguir. Se você seguir Muhammad, então você sabe por ele. Cada quem está fazendo o que você faz? Cada quem é responsável? Porque Deus faz bem com mão. Bem como eu tenho, cara que é responsável para cuidar o caminho que na cuide. Cara aqui. Agora, a nossa semana que não fala, não é uma mesma, mais um biaço. Também acabou de ficar admirado. Nem acabou de sentir como bona desprezado. Oh, porque a religião lhe dá valor à mulher. Se vou falar como a voz, vou cortar, vou parte do corpo que vou cortar. Vou contentar com aquilo. Porque Deus próprio, Deus me ensina assim. Porque o mensageiro de Deus próprio, que é Abraão, se mensageiro próprio, que papel próprio que Abraão, que papel de não fé que não pode falar. Abraão, na altura, contra fácil, contra si mulher, primeiro alguém que fácil, e apoia si mulher e dá força. Que Abraão, mensageiro de Deus, se mal, vai cara se vir como é mal. O Deus cara falar como Abraão, é que está certo. Que aos pecadores são mostrar como é mais, se vir mais, que Deus próprio que cumpre o pecador, que mensageiro de Deus. Mensageiro de Deus que se vir como é que está fascinado assim, Deus que falar eles como uma boa facesse. Mensageiros de Deus que está fascinado, que não pergunte como é mensageiros de Deus. E é não políticos que está para piar o curso da campanha amanhã que cumprir. Está falando coisa amanhã que cumprir, coisa que é caseiro, porque é missi. Claro que não está cumprindo, talvez. E naquela que põe, que alguém toca na coisa de um líder e toca no partido, não também nasce religião, nasce raça. Nasce religião, nasce raça. A não cana para papiar, só como eu falo, cana para papiar assunto, nem que não papiar 50 mil bias por dia. Para esclarecer a comunidade muçulmana, não papiar, não tocar nela. Porque não cobra ninguém, não quer insulta. Não quer insulta. Não tem que bater, se pedir, diz que não insulta, que não cobra, que não tem que bater, falar com uma nadixa. Nunca faz direito. Orca ainda faz direito, então falar que faz direito. Mas que não bem. Ninguém discute como é que tenta esclarecer para falar com uma nadixa. Só se contra nós que tem problema. A não tem problema. Não esclarecer na comunidade. Que papia? Irresponsável, passeado. Que me se papia? Que é esse problema de ser? Mas nós, que preocupamos na comunidade de nós? Quem diz que não seguia mensageiro, que por ter dúvida no mensageiro que é não seguir? Que por ter dúvida no mensageiro que é não seguir? Porque homem de verdade. E Deus que mandar. Deus que enviar. Que pode transportar, lhe tchong e levar para sete seu para entregar raça, para dar raça. Para mostrar como é esse mensageiro de ser. Que põe Alcorão. Olha bem, porque se Muhammad quer escrever Alcorão, é fácil. Para escrever essa história, para contar tudo essa história, mas não. Muhammad quer fazer aquilo. Muhammad quer fazer, porque Deus próprio queria andar. Deus queria andar no Corão. Ele fala de mensageiros, tudo. Ele fala de história de Jesus Cristo. Ele fala de Mamê de Jesus Cristo. Ele fala de Jacob, que Jacó. Ele fala de José de Egipto. Ele fala de mensageiros, fala de Moisés. Ele fala de história desses tudo. Não de história de Muhammad. Para a gente vai abrir o Corão, sendo a história de Muhammad detalhada. E que tem? E que tem porque quer? E quer queria andar? E quer queria andar? Muçulmano não tem que ter orgulho na religião que não tem. Não quer falar a nós é superior a todo mundo. A nós é que é superior, porque ninguém é superior, ninguém é sabe nada. A não ser que Deus parte pecador. Mas a nós não tem que ter orgulho na religião que não tem. No mensageiro que não tem. Você vai parte do melhor homem de história de futuro de coisa do mundo. Você não é Muhammad. Você não é. Você não é. Mas Muhammad está desfamado. Muhammad cobrado tudo tipo de mal. Muhammad insultado. Mas se pôs hoje e entra, o que é que faz? Pode começar a religião de paz. Religião que come cigarro. Hoje entra que 10 mil homens, e como matar ninguém, e como massacrar ninguém, e como cobrar ninguém. A não nota curva só para Deus, não catar adora pecadores, não catar adora ídolos. Porque o único que é como Deus mandar religião para resgatar a dignidade humana, para mostrar como a voz é superior. O único que pode que adora é a mim, Deus. Então aquele que não é mensageiro ensinando, bom manha, que cobra mal, que responde mal para mal. Mas sim, tenta esclarecer aquilo que você vê como é mentira. Na pura calúnia, em cima de um alguém que se viu como está limpo, sempre se vira está limpo. Deus fala como empurra o pecado que botem aqui, que bunda bem comedi, empurra o al. E primeiro pecador que não há lanta no outro mundo, primeiro que não há lanta, o único que não tem coragem à frente de todos os mensageiros, à frente de Jesus Cristo, de Moisés, de Abraão, durante esse estudo, o único que não tem coragem para pedir Deus para fazer justiça para nós.
confirmar os nono cobal e ele Muhammad que não vai pedir Deus meter a perna de Jim para fazer justiça. Para fazer justiça. Primeiro pecador que na Atlanta, primeiro pecador que na entre a glória de Deus, e ele Muhammad. Ele o último mensageiro, e o último cubim, mas e melhor entre eles tudo. E melhor entre eles tudo. Esse que é Muhammad. Onde é que pedido? Onde é pedido na Maca? Maca torna melhor. Aliás, onde é que é o Corão? O Corão onde é que iria nele? E torna melhor. Para as coisas do Corão, por falar no mundo. Maca é melhor local. Por Deus, cuide. Para ver que é porque o Corão ria lá. Muhammad que recebeu o Corão. E torna melhor mensageiro. Porque ele que recebeu o Corão. O Corão ria na Maca, mis em Junjun. E mis em Junjun torna melhor mis. É o Corão. E nem me ensinei dia sexta-feira. Quando eu como Muhammad quer brincar com ele, é como não tem o filho de Jesus Cristo, gente na remenda. Gente na remenda, de ganhar fazer papel de Jesus Cristo, de Babra, onde é mensageiro de Deus. Calia que alguém olha, alguém remenda a figura de Muhammad, a não ser, nem se fosse catassaila, a não ser camelo que não toia, não olha se bengala. Algum dia alguém olha como alguém a fazer papel de Muhammad. Algum dia alguém olha alguém a fazer papel de Muhammad. Ou voz não sei nesse filme, está acima de ser do remendado, aquilo que Deus fala. Está acima de ser do remendado para qualquer pecador. Al Corão com nodal, se não pulba na montanha, bom, não vai como que montanha na rebenta. Porque pisado demais, palavra de Deus pisado. Como a gente tem que tomar sentido, não faça, não vai sentado. A nós tudo é, é que tem como Cristo, é que tem que a nós tudo não, muçulmano, cristãos, pepeles, mancanho, balanta, mandinho, a nós tudo. Se não me se bem, não vai com cuidado. Que de Deus, que não é que Deus cansado de guerra aquela. Acaba sua guerra não que Deus bucata, que é sua guerra não que Deus bucata ganha não, bucata perde só. Porque Deus que não matou, e matou o mame, e matou, e matou o papéis, nada cai na cela, ninguém cai na apuntar. Deus cansado de guerra aquela. Guerra que Deus deu, se põe a pecar, pecar, o catacapim. Porque morto se bita, leva o nanara a catacela. Homens, homens que tem. Machos que tem. Mulheres que tem. Só doença, só. Só doença que Deus não põe a pecar, o catacapim com a boi canada. Quem que cata doença? Quem que cata doença? Quem que cata dorme? Bota por lambo ferro, zimundo, por lambo. Ninguém caro com isso, bata carga caro, bata mecha aquela. Mas bota dorme. Só não abri, muna dorme. Agora, onde é forte como forte? Onde é força que botene? Para a gente tomar cuidado, para a gente dizer, porque não, somos que falam, a mim, cara, não cobra ninguém, nunca cobra, não. Mas tudo que toca em minha religião, e papel de minha mensageiro, coisa que é sério, a mim por obrigação, porque Deus falou como aqui, que boca por trás com boa mão, não cai na guerra, não cai na fuga, não cai na matar ninguém, boa trás com boa boca, se boca por trás com boa boca, vou condená-lo. Mas aquilo é só me fez mais pequenino, não abri, não conta, não comunidade, que interessante, não mames, não papéis, não tias. Para que ninguém tenha dúvida, porque manga de gente na adora, ou manga de gente na raça, me é que é Muhammad. Manga de muçulmanos, ninguém não acaba com quem que é Muhammad. É como não está pedindo, não sabe, os pebim tenta esclarecer a seguinte, quem que é Muhammad. Para bem conta, quem que é homem? Quem que é homem? Líder, aquele é líder de coisas de profetas que Deus manda. Líder, fica qualquer um que não bem sinta e comer farta. E cobra Jesus Cristo, dá mesmo coisa que o muçulmano nunca tem que fazer. Porque vai cobra Jesus Cristo, a nós não cobra o mensageiro de nós próprios. A nós tudo que quer acreditar em Jesus Cristo, tudo muçulmano que acredita em Jesus Cristo, porque é muçulmano. Tudo muçulmano que acredita, eu falo que é muçulmano, que acredita em Jesus Cristo, então é muçulmano. Porque é mensageiro, tudo é mensageiro de Deus. Deus comanda, ele falaram com o pai, nós não acreditamos em cada mensageiro que manda. Cada mensageiro que manda para nós, não confia naquele mensageiro, para não acreditar como ele que manda aquele mensageiro. Isa, Jesus Cristo, ele é mensageiro de Allah, e mensageiro de religião. E mensageiro de religião, Esli, e mensageiro de religião. E é vício só de falar como. Eu não conheço informação própria, né? Quando eu falo Jesus Cristo, e não curiu, não. Ishua, se pode o Yunus, e é coisa de panha I para mudar, para Jota, se pode o Yunus, e está falando de Jonas, e Jacob. Ele está falando de Jacó, João Batista, ele está falando de João Batista, então Jesus Cristo e assim também, Yeshua, ele está falando de Jesus Cristo, yes, e grande mensageiro de Deus, que Deus próprio destaca, eles tudo muslimes, eles tudo muçulmanos, porque testemunha é viver em conformidade com a lei de Deus, submissão à vontade de Deus, então eles tudo mensageiros de Deus, Dina de Adão, Jesus Cristo, para o último que Muhammad. Eles tudo mensageiro de Deus, então não toma cuidado.
é comandar, no cana rapará, não é muro de outro, não é coba, não é governantes, yes, não é governantes, aquilo, a nosso povo, no cana de males que não está sentando na cova. No cana de males que não está ficando na cova. Então, não está cambando a religião de Deus, não está cobrando homens que Deus manda, não é coba, não é insulta. Não acha como Deus por libertar. Deus por libertar, não é dar bom gentes. Não, Deus como é que até castiga nenhum povo, sim, que povo que me se muda. Todo povo merece governantes que tem. Todo povo merece governantes que tem. A mim Deus próprio que está fazendo governante, pensei no bom castigo. E a mim que está fazendo, pensei no bom castigo. Um povo só que se me cobra mal, bem sinta, nem insulta. Um povo que se me humilha seu companheiro. Um povo que gosta de apresentar alguém em Borgonha. Um povo que está mostrando uma bom cultura de machundari que põe a Guiné está como aqui está. A nós tudo se entra na cabeça. E a cultura de machundari que põe a Guiné está como aqui está. De me se mostrar como a nós tudo, a mim superior. O amigo superior, o não papel, não nada, cara, sai lá. O toy alguém também não usa consigo próprio, é que está certo, gente não dá força. Gente não dá força. O toy alguém me insulta, mas me dá alguém cobra, gente não toma linda com a boa combatente. Para ver que é para ver políticos que não tem. Mas Deus próprio falou como é político da ser boa castigo, entre vós próprio, não como a meia de outro. Entre não, não como a meia de outro, para ver que é para ver de Maranhão, para ver de PRS, para ver de PGC, para ver de Apu, para ver de Domingos, para ver de Sissoko, para ver de Nambeia, para ver de Nuna, entre não, não como a meia de outro. Não insulta muito, é Deus próprio que não facilita ser o castigo. A mim está para os governantes para ser o castigo para um povo ignorante. Bom, como a meia de outro, tem gosto de boca rapar ainda. Tem gosto de boca puxa ainda, para ver esses bom, como a meia de outro. O que é que bom a meia tem a ver com políticos? O que é que bom a meia tem a ver com política? O que é que bom a meia tem a ver com partido? Que é o não está sentindo não como a meia. Não insulta, não garantes. Não cobra, não fêmeas. Não tem nenhuma fêmea de outro que não cobra. Não, de nós que não cobra. Mamãe de qualquer um que me vai encobrar, não é cobrar nenhuma mamãe, porque Deus que fala. Eva é boa mamãe, não tem para ir no nosso tudo. Adão é boa papai, não tem para ir no nosso tudo. Mas não, a nós queremos que o sol não mande, não está lá Guiné-Bissau. Queremos que o sol não mande, não está lá Guiné-Bissau. Não está ficando, ah, políticos, yes, políticos só rouba. Não quero jubilar a cabeça. Que cara não faz para Guiné-Bissau, se casou com o mal que não é Guiné-Bissau. Se casou insultou, não tem como é mundo que Deus como assim, e põe no céu, e põe terra, e falha assim tudo. Por não faz que o nome se faça, não. É mundo tem esse lei, a boa na bucaça, bota na lei, bota a maneira na bucaça, bota conta tudo aquilo que está na bucaça. É a boa que está por ordem lá. Que é que o maneiro não quer fazer igual? Porque, ora, como é para atingir aquilo que é de Deus? Bota sofrer consequência. Qual que consequência desse castigo? Então, não pode, não quer ler livro de povos que Deus castiga. Gente que não mostrou maturidade. Faraó, quando fala com ele, Deus, ele é superior. Que é que Deus facilita? Fogo antal. Povos ignorantes que Deus castiga com o vento. Não olhar ali, falei boca também. Mar morto está como aqui está. Para alguém baila na YouTube, põe mar morto e não olha como aqui está. E sinal para vós. E sinal para vós. Boa pensa. Boa pensa. Deus bom, mas Deus também está castiga. Deus bom, mas Deus também está castiga. Política é que cobra mal. Política é que cobra mal. Porque é mensageiro próprio que não falaram. Ele foi homem de Estado. E foi homem de Estado. Mas qual que esse comportamento contra a Gamadina? E para os muçulmanos que não muçulmanos, para abraçar outro, para paz tem durante 12 anos. Porque essa é a religião de paz. É como um muçulmano que tem que responder com insulto. Mas assim, bem esclarecendo a comunidade muçulmana de aquilo que é essencial, de aquilo que é homem, para que põe dúvida na gente que não seguir o que é conselho, bem, qual que é história. E é só. E não é mole lá que o papel aqui, que papel. Eu sou uma que não fala, ninguém tem que julgar ninguém. Ninguém tem que cobrar ninguém. Ora, que foi Yara, a minha Yara. Então, eu não posso julgar ninguém, eu posso mostrar com a minha superior. Amanhã eu posso estar também, mas com a gente defender, ninguém quer defender. Tudo pecado está aí. Não quero saber o que é levar no papel aquilo, ou o que é levar no papel aquilo. Eu posso olhar no livro, ele é assim, não tenho que tomar assim. Mas agora, aquela catiga, bem bata assim, tem que cobrar muito mal. Insulta muito, cobra raças de muito, religião de muito. Tudo que foi Guiné-Bissau não está lá. Que eu não quero saber como não me se desencadear a guerra. Porque Deus fala com a minha assim, bem para bem castigar um povo. Não tem que castigar com a verdade. Às vezes, até abriu guerra contra outra nação. Ou às vezes a mim próprio Deus que está desencadeando a guerra tribal na Butera, a mim próprio Deus que está fazendo, para castigar um povo. A nós não estamos buscando coisa que Deus nega dano ainda. Não estamos buscando coisa que Deus nega dano. Não nos cobra raças de outro, não nos cobra religiões, não nos cobra mensageiro, não nos cobra de todo lado, não nos cobra. Então não tem que ir agora mensageiros de Deus. Que a nós não quer saber como a raiva de Deus que não toma para nós. Raiva de Deus que não toma, não pensa, não quer saber. Não toma cuidado, porque dia que Deus desencadeia a guerra, ele quer a nona cria.
através de Nkusa lá. Porque nós não temos que pensar. Lá no sul, ou no norte, na leste do país, é problema por aí acontecer. Para ver Nkusa assim, gente, porque eu percebi, é pega muito lá e muito aqui com a guerra com Nkusa. De raça. Para a gente dispara, para a gente evita, para a gente disa. E justamente aquilo que o povo de Guiné-Bissau passa, gente que está ali. A gente que está lá. E gente está migrando a sofrer também, porque está mandando também, que quer mandar para ser famílias. Diáspora de gente exclusiva, como é mata cuidar de gente própria. É como a gente tem que tomar cuidado, a nós tudo. Para que é bem cedo tarde, para que é bem tigatele, porque a outra... Como vai lá? Para que é bem cedo tarde, porque qualquer coisa assim, só que alguém tocar em um partido, um líder, gente está lá antes de janeiro, está ficando bumburinha para todo lado, sem pensar, sem pensar, duas vezes, sem fazer. Quem que podia abrir guerra aqui, Deus? Que Deus que criou contra a boi canária, contra a boi a nós tudo não vem de um coisa susto que esperma. Que é pecado do pai, pecado do pai, nós não percebemos como a nossa canária. Para não perceber como a nossa canária, a nossa gota de esperma com o nobim. Que coisa que está terra, ou que cai na Europa, ligou assim, se cai nesse, assim. Encarna assim, tem a metade de gente, não cura em palha, bate. De aquilo que a voz bobinha, de aquilo que ser humano vem, para mostrar com a voz boa fraco, a voz canária. Ser humano, a voz surdo, boa coitada, a mim que precisa de voz para nada, Deus que precisa de ser humano para nada. Boa adorando, o cara não me entende nada, o cara não bate nada. Se o cara adorando, o cara não me entende nada, o cara não bate nada. Tudo aquilo que eu não faço de bem, e vou ir para o benefício, eu não faço de mal, e vou prejudicar os corpos como nós já lá. A boca não prejudica. E a boca pecar o que não prejudica, e cadê os que não prejudica? E a boca não paga, o corpo que não paga, tudo que eu faço para pagar. Porque tudo caro que eu compro, por melhor alguém que tem que trazer, e a boca. Tudo dinheiro que eu compro, por melhor alguém que tem que comer, posso sentir sabor de trabalho, e a boca. Então, bem, está me subindo assim. É como anda, a gente tem que tomar sentido. A gente tem que, para não ficar aqui no político ali, para não ficar aqui no partido ali, é no político que se só metir o próprio no problema próprio, que se metir no problema, mas não é assim, metir no problema, porque Deus próprio que desencadear um povo ignorante, porque nós temos que negar como nós que é um povo ignorante. Para aquilo que nós estamos mostrando, nós tudo, de como fazer parte, para aquilo que nós estamos mostrando na rede social, aquilo que nós estamos mostrando, de como nós é um povo ignorante. Olha que alguém se entende como está a raça, e na coba, ele quer sair, é como está para dos lados. É como nós não tocamos domingos, não tocamos nome de Sissoko. É como nós não tocamos peixes, não tocamos marém. E tem que ser esse barrado, porque a realidade é que não é nóia. E para ele é dos partidos, dos líderes, que problema mais não tem. Que gente na yara, na coba mal, gente não entra na coisa que é caribe de entrar. Ninguém, nem muçulmano que tem que vir sentar para coba cristão. Nem um mandinga ou fula que por coba balanda, que por coba papel. E assim também, nem papel que por coba mandinga ou coba fula ou coba muito raça, ou um cristão por coba muçulmano. Nós somos irmãos. Deus falou com a mim, faça boas uma nação. A boas uma nação. Deus que fala, a mim, quem é que manda Deus faça coro, e faça preto, e faça branco? E faça língua, não faça tribos, não faça raça, não faça cor. Para você ver diferença um outro. Para você ver reconhecer um outro. Nada mais. Ninguém que é superior. Ninguém. Gente que na lei, gente que não hoje, o que é que não passa no mundo, gente que não se tem reflete. A nós é o momento que Deus falou como um momento de consequência, um momento de companheirismo, é doença bem, para não ter uma pena de um outro, para não sentir para um outro, para não cobrar um outro mal, para não lembrar daquilo que Deus não puxar no curso da orelha e pôr no quarto, porque a doença é medunha e pôr no quarto, para não sentir, para não pensar direito, o que é que não passa no mundo, para não ajudar um outro. Mas não, nunca faz aquilo. Como é que Deus pode ter a pena de nós? Se até nem momento não quer ter a pena de um outro, não cobra muito mal. Não quero pensar na doença que Deus larga no mundo. Quem que pode vir apanhar? Momento que a gente precisa, para ver dificuldade tem. Não tem gente que não sofre. Para não ser o companheiro, para não ajudar outro. Não, não quero fazer aquilo. Não quero fazer aquilo. Onde a gente sabe para mim cobra mal, não aplaudir como combatentes. Hein? Alguém está sentindo cobra muito sermão de Guiné-Bissau, não falar como ele combatente. Porque não cobra alguém mal. Mas nós próprios nunca gostamos, não sei em que posição. Nunca gosta. Então aquilo que nunca gosta, nunca tem que admitir, nunca tem que acertar. É comandar nós. Porque dia que castigo de Deus vem, e cara vem só para que alguém que não cobra, a religião de Deus é. Que não cobra mensageiro de Deus é. Ou que não cobra raças de gente é. Se castigo de Deus não vem, para todo pecador de que terra, que ser do Guiné-Bissau. Se castigo de Deus não vem para um povo, e também não para todo terra onde não faz parte. Então a nós, como na comunidade muçulmana, tem que nos esclarecer antes de quem que é grande mensageiro. É grande homem. É grande homem. Porque dia que Deus desencadeia esse castigo na Caule, de guerra entre raças na Caule, a nós próprios que nós falamos como a nós, homem, a nós, que ninguém cai na firma. Ninguém cai na firma. Ninguém cai na firma. Porque Deus se pega aqui, pega de bardari, Deus se pega pecador e que até capilica. Homem, cada homem que nós falamos como ele, homem, é anjo de morto, tal, alma, e cabeça, toma, e toma essa alma e mete na segura.
Entende? Ninguém acaba aqui riba. Homens bai, a nossa própria não está falando como homens bai. Engano que sinta que uma homem nega que não está falando como homens de Guiné-Bissau. Mas é bai, onde é que é bai dele? Chol lebeles a osi miteles bari chong. Ei, ma bari kuzal bari terra lá. Leki miteles nela. Reia que está riba deles. Ninguém cana lambda, ninguém cana papia. Dia que Deus disse, ninguém cana papia. Ninguém. A nossa tua de vento que Deus está mandando para terras. Vou pensar como uma hora que não há acidentes de avião, não há coisa lá, não faz coisa lá, não há enchentes na tem, mangas e coisas na tem. Vou pensar como vou com a natureza, cala natureza, cala natureza. E a mim Deus que na castiga vós, para mostrar vós como vou tempo para voltar para mim Deus. Vou ter incrível, não vou na alerta vós, porque mensageiros cana bem, livros cana bem demais, nada cana bem demais. Deus quer que te mostre ser humano, porque ser humano sem ignorância. E está esse castigo, pecer o sinal para vós. Pecer o sinal para vós. Que é que ser humano? Quem que mais se acompanhar? Quem que é superior de que se acompanhar? Quem? Bubim de reia, buna riba de reia. Hoje buna parido, bu parido sem roupa. Buna bai sem roupa. Abo yome bu parido, o parido um cusacinho, um sangue, susu com o parido dela. Não estudo de que ela conobim. Porque ela deu a bobo fraco. A bobo fraco. É como a gente tem que parar, mas muçulmano que tem que seta. Muçulmano que tem que fazer injustiça. Mas muçulmano que tem que seta injustiça. Muçulmano que tem que falar como ele superior, mas nós também que é inferior. A nós não será mesmo pé de igualdade, porque a nossa criatura de Deus não tem que dar muito respeito na que criatura de Deus conhecido. Muçulmano tem que respeitar cristão, cristão tem que respeitar muçulmano. Muçulmano tem que respeitar pecador na que pecadoridade que cedo, porque Deus que fala bom respeita outro naquela. E assim também que outro tem que fazer. Respeito, onde é que respeito que tem nada que tem? Um povo sem identidade e que é um povo. A nós que não é identidade, cobra outro mal. Insulta outro, difama outro, calunia outro. Castigo Deus não só para nós, e não dano os que dano, e não dano governantes, nem povo que até tem governante, ao contrário daquilo que ele usa próprio e cedo. Daquilo que ele cedo. Daquilo que ele cedo. A nós não tem governantes que não tem, porque não era assim. Para quem que está a voto? Para quem que está a voto? Há governantes que culparam. Há quem diz que não falaram como é que se escreve lá na parlamento lá. Os deputados burro, deputados que se inscrevem, mas quem que elege eles? Eles que elegem sem a cabeça. Ou o povo próprio que elege eles? Ah, é que se vai comer burro. Ignorância. Ignorância. Ah, presidente está furtado, presidente e ex-presidente que se binada, mas quem que vota presidente? Ele que se entende nessa cabeça. Não, o povo que vota. Ministro e ex-ministro ladrão, ministro e que outro, mas quem que vota? Não, aí é nós. Ah, saúde acaba ali, educação acaba ali, mas quem que se entende aqui, gente não adianta, mas quem que vota eles? E eles? Não, a boba mate, o povo, a voz que vota eles. Então, vou educar não adianta. É, marco ignorante, não olha por meio, não falei que é por meio, não falei branco. Deus está por pensar o branco, pô. Povo de Guiné, não se me só culpa só. Não se me só culpa governantes, não se me só culpa. O que é que não faz para Guiné-Bissau? O que é que não faz para mudar a sociedade? Um povo que se me com 50 vai para ali, 50 vai para ali. 50 não falei com uma. Ninguém está tendo barrado. É como a gente fala. Ninguém está tendo barrado. É como a gente fala. Porque se 50 a mim não sendo barrado, aí outro falando sendo barrado, aí outro falando sendo barrado. Onde é lado de Guiné-Bissau? Calculado de Guiné-Bissau, calculado de Barrade. Num de lado de Guiné-Bissau, num de gente que não defende Guiné-Bissau. Num deles, gente que não defende Guiné-Bissau. Essa fala essa na Barrade, essa na Barrade. Então, num de lado de Guiné-Bissau. Porque a hora que Guiné-Bissau não é defendido, tem que ser só o lado que não é defendido. A hora que Guiné-Bissau não é defendido, tem que ter só o lado que não é defendido Guiné-Bissau. O lado. Mas nós tudo não, de nós, não quero defender como não coja. De aquilo que comportamento de nós tudo se entra na cabeça. De cada lado que a nossa rua está ficando, cada que está ficando puxa para esse lado. Hora que outro faz essa house, amanhã que outro não faz. Hora que outro sem marcha a house, amanhã que outro não sem marcha. Hora que outro cobre é pecadura a house, como é ser líder, amanhã que outro cobre ser líder. Então, mas quem que não defende Guiné-Bissau? Não defende Guiné-Bissau ou não defende não líderes ou não partido? Onde é interesse de Guiné-Bissau? Onde é que bandeira que juntando? Onde é que bandeira que juntando a nós tudo? Que bandeira de partido? Que juntando? Cada quem é livre de pensar naquilo que não pensa, mas nunca nunca pula a pirra foco daquilo que é essencial que é Guiné-Bissau. Que é Guiné-Bissau, que não luta para ele. Não, mas não quer luta para Guiné-Bissau, não estudo. Até agora não luta para o interesse pessoal. Guiné-Bissau está como aqui está. É como não tem estado na cova outro. Não quer cova outro para Guiné-Bissau. Não é cova porque alguém pode mal e não partido, não líder. Não gentes. Não gentes. Não governo. Então não é governo do povo de Guiné-Bissau. Não é gente de Guiné-Bissau. Ah, não, o governo está paga. Então, onde é o governo de Guiné-Bissau que está paga? Com o nome só já está. No lado. Lilado, lado. Então, onde é o lado de Guiné-Bissau?
Esse que eu não tenho que bater assim, não pensa que não passa no mundo. Não, não está lá cada dia. Cada dia não está lá. Não é perde tempo. Por que? Porque daqui ignorância é conhecer Deus não se engana. Porque Deus fala como? A mim se vou mostrar como é bom ignorante. Vou falar como budista um dia. Ninguém se manda engano. Deus está dizendo, está se alabou o coração. A mim Deus não tapa o coração de ser humano. Estou com morto bingo chaula. Depois, acabou de pensar como? Acabou de pensar como? Ora que a mim dão alguém que tem riqueza, que tem carro, que tem avião, que faz viagem aqui, me se engosta na nebo. Não, tempo que não dá. Tempo que não dá. Estou com muita pega. Tempo que não está pegando. Características de mim, Deus, de minha amigos, da mim, Deus, de minha amigos. E de discussivo como ninguém que está no outro aparelho na sociedade. Que a outra não está me desprezando para falar como esta minária que tem. Esse é um coitado lá. E falei assim, características de minha amigo, a mim, Deus. Porque em cada dia um pecado para roupa, para rosto, para que está comendo, para que está bicho, então um pecado ali dentro ali. Todo dia não chora de como a gente não morre, a gente não vai. Não comporta direito. Qual que é o comportamento agora? Só que pecador morre, quando tá acha como não, a gente não morre, a gente não vai, não tem que comportar direito. Mas nunca não comporta direito. Pode ir lá. Nunca não comporta direito. Nunca não comporta direito. Não está perto só a hora que morto tem só, que não está ficando olhando. Que não está ficando olhando. Deus, e poderoso. Para a gente ser medo de Deus, é porque a nossa não arriba num de Deus. A nossa não arriba num de Deus. Inferno e verdade. É como o dia do outro mundo. Deus não tem inferno. Inferno salabas. E não tem para 70 mil anjos. 70 mil correntes. Na cada um corrente tem 70 mil coisas. Deus não tem. E não tem inferno. Para ser humano, hoje é que ignorância. Para mostrar como na verdade aquilo que bota nega, como é caseiro. Bota negligência. A osa ali inferno. Não entende como aqueles que moram. Não mais normal, limpo, não mais de que elas. Não entende como a nossa superior de que elas. Ou não entende como a nossa cana morre. Ou não de cana, tiga. E não tiga. Como não vou comportar direito. Pecadores que irão, não faço boss. Se não, para bem adorar a minha Deus. Um para me dizer boss. A nós, a mim Deus, não tem esse boss. Para bem jubi boss. Entre boss, quem que melhor? Quem que melhor na que? Na manha. Na comportamento. Que é que a mim tem esse boss para ele? Para bem jubi, quem que melhor entre boss? E que fala na bici sabe, e que fala na comer, e que fala na roupa, e que fala na até porque sou muri próprio. É, roupa uma coisa com puro próprio, e que é 7 metros de macau com puro. 7 metros de macau com puro, pô, vai que é. Sentiu? Ou puro fato forado, mas na cova aqui na cabana. Boa amigo, já nem baga-baga, boa amigo, e cobra que nem entrou na boca, e não saiu na orelha, e esses que nasceram no amigo, hein? Não toma muito cuidado, porque que gente que está na chão, aonde tem um plano, suma nós. Há um de gente que não andava que me se vai à Europa, que me se cumpre casa, que tem sonhos. Mas morto que disse eles para concretizar aquilo, porque morto e que só ora com doença. E que só ora com doença. A outra quem que ser amigo, a outra não se sinta nem a caula, não tem nenhum amigo, nenhuma família. Maria com morre, e baga-baga, e que firmingas, que não ser nenhum amigo, que não tem jumbai nenhuma orelha, que não tem entrando na boca, e cobras que não ser nenhum amigos. Para cada quem julga como aqui não comporta. Para cada quem julga como aqui não comporta. Mas a gente tem que tomar sentido. Gente tem que tomar sentido que é Guiné-Bissau, naquilo que não miste, pensando. Porque não está pensando só para o lado, não está pensando do lado, não está se sofrer. Não está se ter tolerância com outro. Não está se aguardar para falar com uma, não, é que acontece o destino de Deus. Não está se... Não está se só pensando a nós. Mas por que tem que ser sempre a nós? Outro gente está por estar lá. A nossa única filha de Guiné-Bissau. É terra, não está juntando lá. Mas como que tem que ser só a missa, não? É que por ser um caro, é que por ser um Ivanildo. E que por aí, a pessoa que tem que ser, a mim que tem que comer sabe, a mim que tem que bici sabe, a mim que tem que andar na bom carro. A que outro dia que por aí, que outro dia que é pecador. Não tem que parar. Não tem que lantar no nosso manão. Para não falar, gente que está fazendo coisa lá, ativistas que estão fazendo direto, que está papia. Para não falar eles, tem paciência, para fazer paz entre eles. Tem paciência, para papia o língua. O língua no sentido de quê? Cara, quem por ir defender aquilo que não defende? De líder que acha como ele, como chamado, e tem identificado aquele, e normal. Mas nunca para diz que se for com o que Guiné-Bissau. É coisa de falar lado a lado. É coisa de falar como é que é a religião. A nós que tem que acabar aquele. A nós que tem que acabar aquele. A nós que tem que parar para ter conversa. A nós que tem que tentar pagar fogo. Ou que alguém na papel aquilo que de mal, não insulta a garante de gente na cova. Não fala se duno já não é direto, que não faz na roda pé. Minha irmã, é que não faz caçar direito. Mas não. Botou a só naquele comentário, grande combatente, grande homem,
Kairu Wadial, Atakal, Bairu Wadial. Nunca vou pensar como a Bucinta Muna Cobal Ging, a mensagem que me na Coba Bumame, mesmo o gente que na Jubi ou na Flor como Atakal Cobal Mal, eles que na daqui outro força também. A não ser um povo que gostaria de não acompanhar na problema. A não ser um povo que gostaria de sentar e falar como a Naika Kumbi. A não ser um povo que alguém anuncia como amanhã não vai acabar tal fulano, amanhã 8 horas não faz direto para acabar tal fulano. Buna Jubi na comentários de gente nunca cano de alguém que na Flor como disse a sofrer. Cobal, Atakal, grande combatente, não na Perau, não está ali para dar força. Ainda tem alguém que não vem só para falar como não sofre, e não falou como não, botar barra e palha, botar admirando aqui alguém. O que é que cobra mal por ir para ali pecador? O que é que alguém está sentindo? Cobra se companheiro, mas cobra ser irmão de Guiné-Bissau. E cobra se mamãe de Guiné-Bissau. Estou aqui comer farta. Boca a gente aplaudiu. O que é que ganha aqui? O que é que mudado? Fama. Fama não é que não cobra a gente mal. Fama não insulta grande de gente. Fama não leva-se mamãe de gente. Fama não leva-se papel de gente. Missa para um conselho para um cobra a gente mal. Para insultar gente, lá que mesmo a gente consegue, porque na base bate a ponta de rua consegue, cobra do rimal. Bu consegue, esta cobra mal. Esse coisa que não tem fama, como é que não tem que parar, não tem que parar de alguém fama nessa. Bu consegue estar falando, está cobra mal. Bu consegue estar falando, nossa, só lepsi gente. Bu consegue estar falando, esse cobra vai quitar alguém. Hein? Esse cobra vai acusar lá, não dirigente. Mas Deus falando com o pacano cobra no dianteiro. Deus falaram que não respeita eles. É por ser o que quer ser, mas não é por como não adianteiros, porque Deus que cuide eles e põe eles diante. Não tem que pensar tanto como é papel de gente. Porque se a gente faz o que não é papel, não cai contente. Depois, antes, a não cobra. Não tem que pensar. Antes, a mim bimpa, a mim sinta como uma média, um porquê alguém. Não tem que pensar nesses filhos amanhã se é para a escola. Como é que a gente não jubi como alguém cobra uma média ontem? Alguém insulta o papel. Vamos pensar na família de que a gente está bem bocado. Um bocado, aquilo que de mal não tenta apanhar aquilo que de mal para não combater, não promover aquilo que de bem, porque é terra de nós tudo. A nós tudo irmãos. A nós tudo irmãos. Deus que tem que julgar quem que melhor entre nós, quem que crente ou que crente, porque tu é alguém também na raça, tu está contra esse manha aqui, está fazendo castadrito. Mas Deus que tem que julgar a nós, porque alguém guiara só. A nós, porque alguém guiara, o que não tem que fazer para Deus por dar? Para Deus por real, para não pedir Deus por real, caros que tem que me falar como não, por não, por não, tá bom, suca por a pecador, Deus por a pecador, que lá não valeu? Deus que tem que por a pecador, Deus que tem que por a pecador, ninguém tem que mostrar superioridade, porque na barrada não é a nossa própria Canária, não, na barrada a nossa Canária, porque não é muro, não é enterrado, não, para você ver como a boa Canária, já não é dia com o muro, mas até na fama, ninguém que consente, não é qualquer consente, mas é com o muro, através de publicação que a gente não faz, que foto que guardado há quanto ano no tecido para bem puro, para bem puro. Para bem puro, para contar com uma ossa na amore, tudo gente noia. Para você com uma boa canada, mas o que é que manda a ossa gente cara pega para fotografia, para pôr na rede social, para ter fama, para ter gabo com uma ossa, a boia, a boia que outro. Ninguém cara fácil de. Dia que vou morrer, que vou na fácil, para ver que é porque o castelo é pojano já. Ninguém mais que precisa de mais. Para você com uma boa canada, dia que vou morrer, cabo que está lá, está lá, vou cabeça, vou perfumar, vou cabeça, vou fazer tudo, vai lá, vou cobra, vou cobra, vou meter lá mais. Não. Pecadores que na lambu palha, aquilo que a boa acha como superior a eles, ba. E a coitada, bupa na mura de bucasa também, bupu e tela, buca com o sininho vizinho, buca se bifala mantenha. Deco bumuri, e que gente diz que na bifirma, para pedir Deus pete na perna de boa, porque fala de máscara tem já para tudo cusa política está, tudo cusa fala de raça de Israel. Ninguém para comer, para fazer o tempo que dubina como não. Um cusa lá, como um cristão tem fome, a mim muçulmano, um cara toma aqui cristão para bem comer, não toma ainda muçulmano, que salena cusa lá, lenem tula, a me salena pilum, mas per pomba busca ainda aqui muçulmano. É assim que é. Buna sana na pilum, um cusa lá, um cristão olha muçulmano tem fome, não, ainda vai ver um militar ainda para busca ainda cristão, ainda um cara toma ainda muçulmano. É assim que é. A nós não ser um ser malvado com outro, que não pensa como se não ser malvado com outro, Deus quer ser malvado com nós. Não pensa como é que é de nós, é mundo de nós. A nós, o único dia que tem que ser no mundo, sim, que tem que bater com você, outro mal só. O único povo que está sentindo como uma média de outro, sim. A nós, 10 horas, não é bem atacar tal fulano, não é bem atacar papel de alguém. Qual a autoridade que tem para atacar papel de alguém? Qual a autoridade que tem para atacar papel de alguém, para cobrar papel de alguém, alguém que uma boca grande? A mim que tem aqui direito. É como não que a gente vem na injustiça, não está ficando bem na chora, mas não até lembra aqui que não faz gente. Não até lembra aqui que não faz gente. A nosso nome para a gente defender amanhã. A hora que não alguém era, qualquer alguém que era, não se vê por racismo, não se vê falecido, não como não. Bufalia, mas cá sentamos. Que não ataca ninguém, que não cobra ninguém, que não insulta. Porque amanhã não era, não era me citar para a gente vir ajudar ninguém, que não ajudar ninguém.
A maior que a gente vem na cova, não papé, não mame, ninguém cara falando a bode, se é cassadrito. Por que é? Porque não está humilha a gente. Porque não está cova, mame, a gente. Não está insulta. Mas uma coisa que a gente tem que pôr, de como é mensageiro de Deus. Está acima de nós líderes, assim, que não está ficando assim, não fazer suma se conta, não adorando em eles. É no partido que agora que alguém papia, o que faz? Então, pensa assim, que é o partido do Guiné-Bissau, e não o partido. Mas é o partido do Guiné-Bissau, e não o partido. Apoio que o partido do Guiné-Bissau, e não o partido. Perde assim no partido, porque partido do Guiné-Bissau? Se socorre no líder iguinense. Se socorre no líder iguinense. Domingos, e no líder iguinense. Nambeia, e no líder iguinense. Como é chamado? Nuno Nambeia, e no líder iguinense. Iguinenses. E no líder. Onde é que o problema, Sanel? Não tem que me sinta cova muito mal entre nós, irmãos. Não tem que me sinta cova muito mal entre nós, irmãos. E te ganho aquilo. Não, nunca concorda que as papias, nunca concorda que essa ideia, eu prefiro que outro, e acabou o ponto final. Mas agora que falaram de alguma coisa, um Nuno bem ganha, um domingo ganha, um Sissoko ganha, um que ganha, então Guinenses tudo tem que virar de atenção para não juntar, para não vai para coisa aqui de não ter aqui essencial. Mas não está ficando na guerra em outro. Deus está castigando. Deus está castigando, não cano hoje na castigo que Deus disse para nós. Deus está castigando, até agora ainda não vivendo na campanha. A não ser na campanha, suma-se contra a campanha que é fácil, não quer ter presidente, não quer ter ministro, não quer ter nada. Que ele ainda conhece ainda nela. O que aconteceu na campanha que ele conhece nela? Um povo ignorante. Deus não castigando, não cano. Que não quer começar a castigar Deus. A não quer começar a castigar Deus, Deus quer castigar. Deus quer castigar tudo que é que não pode ter, mas ainda não quer. Suma nada assim não quer ter. Suma nada capaz ainda. Problema tem ainda, mesmo tipo de problema ainda tem. De papel na raça, na religião, de canha líder, é o trias, que o trias. Deus que está castigando. Deus que está castigando, não tem saúde como que não tem ela. Mas não dá que, não dá como mal prioridade. Não tem gente que passa fome, não dá que, não dá mal prioridade. É Deus que está castigando, para falar com uma boa ignorante. Onde é que bardade, você não encara, põe para boa de bardade. Não põe boas para boa de problema só. Problema. Para boa atacar outro, para boa guerra com outro. Tem mente não quer guerra com outro, gente que não sossega. Tem mente não quer guerra com outro, gente que não sossega. Mas, e coisa que não tem que livrar. E coisa que não tem que livrar. E coisa que não tem que livrar. E coisa que não tem que livrar agora. E coisa que não tem que livrar. Porque dia que Deus desencadeia a guerra, né, Caule, para nós. Não é guerra, estou com não farta, não é guerra. Não é guerra, porque aqui com cozinha. Aqui com cozinha. A boca está fácil, a boca está comendo. Que o que cozinha, a boca está comendo. É como a gente tem que tomar atenção naquilo que não é papiado, naquilo que não é falado. Naquilo que não é papiado, naquilo que não é falado. Primeiro, coisa para a gente procurar para que a coisa lá de falar de raça, de religião, de afastar tudo aquilo que possível como e tocar com a coisa de Deus. Para não afastar, não vai naquilo que possível como é de nós, entre nós, pecador, que não pode perceber outro. Porque o pecador está a dormir. A hora que castigo Deus na vinda de noite, ninguém gana sentir. Ninguém gana sentir. Nem de dia também, Deus está castigando o pecador também. Ninguém cai na mente se mola. Porque Deus que tem nesse mundo. Ele que está fazendo, o que me se faz? Ninguém quer te apontar. Deus que está questionado. Deus que está questionado. Deus que está apontado. Deus está fazendo, o que me se faz? Porque mata não mame, não papé, não irmãos que não gostam dele. Não vai só, não anteira, não chora só, não conforma. Porque não chega no nosso também. Não vai nada cá na saída. É como a gente tem que tomar sentido. A gente tem que travar. Prepara e pensa aqui na visão. Porque é partido sim tudo, PGC, o Madenga, Pu, esses tudo que é superior a Guiné-Bissau. Guiné-Bissau é superior a esses. Então esse é a primeira coisa que nós temos que pôr na nossa cabeça. Porque a nossa própria não existe Guiné-Bissau. Se Guiné-Bissau quer existir, como é que é partido tudo não existe? Como é que a não existe para não papiar osso? Como? Não tem que respeitar a liberdade de gente, porque quando for não luta para a liberdade, daquilo que alguém expressa, não tem que respeitar também. Não tem que achar como é, não só que tem liberdade de papiar, aqui com o nome se papiar. Liberdade, que é como mal. Liberdade, quer insultar? Liberdade, quer cobrar raça exigente? Liberdade, quer insultar grande exigente? Não, e que aquela aqui liberdade? Guiné-Bissau só tem problema, tio. Guiné-Bissau só tem problema, tio. A nós tu não tem problema, tio. A nós tu irresponsável de tentar resolver é problema de Guiné-Bissau. Né? Tentar papiar é problema de Guiné-Bissau. É problema de Guiné-Bissau. Ok, vamos pensar um papiar de tio. Vamos pensar um papiar de tio. Mais um beijo para a força só, bem esclarecer só aquilo que de comunidade muçulmana para falar com o mensageiro que não é a seguir é coisas que não papiar e cabarrada a respeito do mensageiro para que ninguém tenha dúvida de homem que não a seguir para que ninguém tenha aqui dúvida de homem que não a seguir de mensageiro que não a seguir
e alguém que Deus cuide. E que a pessoa assim não, Deus cuide ele. E se aquilo que ele falaram como é errado é certo, Deus cuide ele, Deus não se viu como é errado. Deus não falou como acabou fazer esse caça certo. Porque só o pecador pensa só. Falou como Deus cuide ele e mensageiro de Deus. Então se mensageiro de Deus, como é que não faz coisa que Deus que gosta? Que contra o mandamento próprio de Deus. Eu não corto meu vídeo. A nossa suri, irmãos. Tudo que um papel aqui de mal. A nossa pecado não está errado. Não tem isso que não tem que ter, porque alguém era naquele que papia, para não ter tolerância com outro, isso que faltando. Para não perceber como assim, não vai, que é isso que me se papia, e outro que me se papia. Tudo aquilo que me papia aqui de bem, que é caminho, que é aquilo que Deus, esse ensinamento, que esse mensageiro, e naquela, porque a nossa não é fraco, não é se binária. Deus partir um bocado do conhecimento, só que partir. Para Deus jurar cada quem, que sai nele, partir saúde, e abençoar, e ajudar nesse trabalho. Para Deus jurar cada quem, a voz que sai na imigração. Para Deus e para ti, boa paciência. Para ti, boa paciência no trabalho que vou publicar, não que isso é difícil. Mas para o povo, isso é como e Deus que está fazendo tudo, coisa Deus que está fazendo tudo, coisa tem motivo. Para não ter paciência, porque paciência também é qualidade também. Então, para Deus e para ti, boa saúde. Para Deus e para ti, boa trabalho. Para Deus e da boa paciência e da boa tolerância. E ajudando para não ter capacidade de se sofrer, de se ser a vontade de Deus. E a nossa amiga está dando pal. Para Deus também para ti, mesmo coisa. E para Deus e frio, até não terra. Para Deus e fascino, não abre, não mente, não coração para outro, para não se ver por outro, para não se ver tolerar outro, para não pôr interesse de coisa lá, interesse comum acima daquilo que interessa pessoal, para não sofrer já para outro, para não sofrer para outro, para não pensar como é esse yes, que outro yes, não pensa só como a nossa pecadura, a nossa criatura de Deus, assim mais fácil para não ainda com outro.